exclusividade. Vavá Santos do Recife e a Girafinha. Agora eu quero ver todo mundo rebolar ao som da Girafinha que chegou para abalar. Agora eu quero ver todo mundo rebolar ao som da Girafinha dançando com Vavá. E bate bem forte na palma da mão e abra a rodinha no meio do salão. E bate bem forte com o pé no chão e sinta o pulsar do seu coração.